Salve, salve, rapaziada. Pera aí, galera, vai ficar mais vídeozão. Não vai entrar onde? Naquele entrada que tem lá na frente. É, fica mais perto mesmo. Então, rapaziada, eu tô aqui com a Cruz na garupa. Tô indo aqui, né, curtir o final de semana. E aproveitar e responder as perguntas da... As perguntas da galera aí que... Nesse último vídeo que eu postei no canal. Sobre o vazamento do... Do cabeçote da minha moto, né, da CB Twister. Quem é novo no canal, se inscreve, né, já mete logo o dedo no like. E compartilha para geral. Aí aperta o sininho, né, das notificações. É... Segue aí nas minhas redes sociais, aí meu Instagram, que é a rede social mais que eu uso. E respondendo aí sobre essa questão do vazamento, a galera tá pensando que minha moto tricou o cabeçote. Porque ela não tricou o cabeçote, galera, é apenas um vazamento no cabeçote, mas não chegou a trincar. Tu vai querer o que? Descer aqui na avenida? Tá gravando, tá piscando. Aperta o play. Vem mais ou menos que horas? Vem mais ou menos que horas de lá? Sim, mais ou menos o cabo tem noção, né? Ignorante não, um cavalo. Então, rapaz, temos aqui um fluxo aqui na avenida. É onde tem os altos fluxos. Altos bebês. As bichonas. As bebezinhas. Tô indo ali numa casa de um... Oi? E cantinho aqui pode fazer retorno. Esse aqui é perto de dois prédios grandes azul. É marinho. Eu tenho que fazer o retorno aqui. Vai ter que andar, entrar aqui pra ver se sai por lá, entendeu? Essa caralho deu black isso aqui. Caralho, fecha. É pra tentar lá atrás e não vai voltar aqui. Nós temos que voltar porque aqui é contramão, entendeu? Cara, ainda passava aqui, viu? Bora passar aqui. Rapaz, se tiver de relascou, fudeu tudo e foda-se. Não faça isso, mas... Já ganhou 2 horas de... Só de... Já ganhou 2 horas só de... Para fazer... Ui. Hoje que eu posso fazer o retorno lá. Sai, Dúlia. É aonde? Olha pra baixo. O nome da rua aqui é Sadanha? É? Meu nome? Ó, Bonanza. Ela é pra baixo. Porque aqui é contra a mão, inteligente. Não sabia que tinha esse Bonanza aqui, não. Perdido em Caruaru da sorte. Agora vai. Nunca tu vai descer aqui, é? Olha aqui. É isso aí, quem não é de Caruaru, perdido. Palé contra mão. Perdido em Caruaru da sorte. Rua Gouveia de Bar. Bota o GPS aí, ele manda a localização, não? Antes, você falou o GPS, como? Se não tem entrega. Mas sim, tem uns que pega essa internet. Não, não pega não, vai pra lá, vai, que é pra lá. Agora me patroa. Agora vai, perdido em Caruaru da sorte. Subindo ou descendo? É isso aí, galera. Eu tenho que prestar atenção nos carros que estão passando. Não é na rua, não.
Rua Francisca. É o quê? Esse que é perto de dois prédios. Por aqui é contramão, ó, no Ranhão. Esse que é perto de dois prédios. Dois prédios azul. Francisca. E ela morou, né? É. Ela é pra onde? Ainda é pra lá. Subindo, né? Eita, sol da porra. É isso aí, galera. Eu acho que trabalhar de mototáxi ou de Uber. Esse GPS com a localização sempre é errada. Esse que é perto de dois prédios azul. Rua Gouveia de Barros. Nós que é de Caruaru, vem de Caruaru, não sabe o nome da rua. Quanto mais sou outra pessoa. Rua São André Marinho. Acho que é na rua do Mercado. Como é que nós... A gente vai pra lá, Muti. Oxi. Vai na contramão mesmo. Doutor Pedro. Pergunta aí. Rua, doutor. Meu nome? Poxa, aí, vamos ver ali, tem ali. Ele fica descendo na rua da caixa aí. Tem a caixa aqui, foi aqui não. Aí, Rodrigues de Abreu. Agora vamos ver se é contramão ou é mão. Esse aqui é perto de dois prédios azul. Oi? Rodrigues de Abreu. Não, é mais pra lá, amor, é ali. É aqui, né? Esse que é perto de dois prédios. Esse é depois da a lotérica, é aqui, ó, a caixa. Ali no sol não. Descendo? Ou é ou não é? Não tem de achar não. É, meu, tu vai direto pra ver. É isso aí, rapaziada. Que barra de conversa de mulher. Tu vai pra. Não, conversa de mulher fica perdido aqui em Caruaru. Essa passa nesse outro prédio aí. Perdido em Caruaru da Sorte. Descer lá pra frente. Vou tomar banho de piscina. Lúcio, quando dá o dia, hein? Quando da rua. Calor. Tô toda suada, tô toda molhadinha. Rua Francisca. São Marinho. Esse aí, ó. São Marinho. Eu tenho que fazer o retorno aqui, tá botando a conta da mãe. Aí eu dei a entrada. Aqui é mão ou é contra a mão? Acho que é aqui, né? Nesse aqui. Cara, é isso aí, galera. Depois de 2 horas rodando, vocês sabem onde era o prédio. Opa aí. Carai. Ligue pra ela e pergunte, hein. Calor da porra, bicho. 3 horas rodando, a moto quase faltava combustível. É isso aí, galera. Depois de volta com o vídeo.
A série perdida em Caruaru da Sorte. Tá doido. Depois de 2-3 horas, achamos. Tu é doido. É isso aí, galera. Depois a gente volta com um vídeo, ó. Rodando aqui pra achar o apartamento. Depois a gente volta com um vídeo. E é nóis. Olha, é 2020 essa bicha, viu? Ó, rapaziada, tu esteira. Esteira 2020, essa daqui, ó. Essa é 2020. Caramba. Essa é top, viu, cachorro? Tô esteira 2020 aí, ó. Essa daqui é 2020, essa moto. Essa é 2020. É. Mais nova do que essa ainda. É, isso corre pra não dar sujeira. Melhor canto de tomar banho é aqui, na sombra. Na sombra. Dá pra tomar banho ou não dá, rapaziada? Outra coisa não, mas a câmera é boa. Os carrinhos. Molezinha dos prédios. Mulher ali, ó. Prédio. Dá pra rir lá em cima, ó. Eita, pega. Ixi, é alto demais, né? Olha, olhando ali, não sabe nem o que deve estar se tratando. Entendeu aí? É o mesmo canto. Mas de mulher também, ó. Pessoa de viado. Salve, salve, rapaziada, arigua na voz com mais vídeozão. Quem é novo no canal, se inscreve, mete o dedo no like, compartilha pra geral e é nóis. Ó, curtindo aqui, ó. Curtindo aqui o final de semana. Vou de trabalhar bastante aí. É hora de curtir um pouquinho aí, ó. E depois de demorar muito, a gente conseguiu chegar aqui no local, né? Então, brota. Agora é só tomar banho. Cervejinha, descansar, relaxar, que amanhã é segunda-feira de trabalhar novo. E é nóis. Dá uma sacada só na piscina, rapaziada, ó. E a piscina é quente, viu? Ela tem um aquecedor de temperatura. Piscina para as crianças. Para lazer. A gente trabalha, mas também a gente tem que curtir um pouquinho, rapaziada, ó. Comer. Comezinho aqui, feijãozinho de corda temperado. Acho que uma torta salgada, um arrozinho, um vinagrete. Acho que é purê. E é isso aí, rapaziada. Tomar aqui nesse condomínio aqui em Caruaru. Filmar só a rua aqui pra vocês verem ficar babando. Dá uma sacada aí. E é nóis, depois a gente volta com o vídeo. Vamos curtir agora. Vamos curtir, rapaziada. E é nóis.